Olá pessoal, estou aqui no bairro da Coab, precisamente aqui ó, na Praça Céu. A Praça Céu, costumo dizer que aqui é a nossa área de lazer, é o nosso luxo da Coab e é um patrimônio para nós aqui coabense, é um patrimônio muito bom. E assim que Clebel tomou posse como prefeito, no primeiro ano, 2017, nós vinhamos para cá, né? Eu disse, Clebel, é muito bom a gente ir lá para dentro da Coab para escutar os moradores. E ali eu já pedia já que fosse vista a situação da Praça Céu. E ali Clebel disse, Vadinho, não se preocupe, que nós estamos dando organizada na casa, mas eu vou botar meus olhares para o bairro também da Coab. E com isso, graças a Deus, veio começando os calçamentos que eu venho fazendo indicação para a Coab. Já tem calçamentos prontos para entregar, já tem calçamentos que já vai estar fazendo mais calçamento ainda. Estou muito feliz, né? E com isso, eu conversei com o Clebel há uns meses atrás que a nossa Praça Céu, a nossa praça do lazer das famílias, né, precisa ter os olhares para ela. Tanto na organização, como na segurança, em tudo. E aí, estive conversando com ele, quando foi dia 12 de dezembro agora, eu disse, Clebel, de novo eu cobrando, e ali ele disse, Vadinho, pode fazer já o requerimento, porque aí nós já vamos estar fazendo a reforma, não só da Praça Céu, mas também a creche e outros benefícios que ele já vem olhando aqui na Coab. Após eu faço esse apelo, e também aproveito aqui, e faço um apelo ao comandante do 8º BPM, se aqui tiver uma sala, né, para que o senhor comandante deixe aqui pelo menos dois policiais, sempre aqui como fosse tipo um posto policial, nós ficamos muito agradecidos. A Coab, nós estamos precisando de mais segurança, porque não é justo um patrimônio tão bonito desse, aonde a gente vê garotos ainda sem noção e chega a destruir, né, por malvadeza, destruir uma área de lazer que é de todos nós. Ao invés das famílias se deslocar daqui para ir para a academia das cidades, se exercitar lá, temos aqui uma academia, uma área de lazer dentro do nosso próprio bairro, aqui na Coab. Após, senhor Clebel, eu agradeço pelo atendimento dia 12 agora de dezembro, né, porque eu reforcei mais uma vez a reforma desse prédio aqui, desse patrimônio nosso. E também eu peço, reforço o pedido ao comandante do 8º BPM que coloque, o prefeito já se prontificou de ceder uma sala aqui, né, de forma legal, já se prontificou. E eu agradeço muito esse 8º BPM que se deixar uns dois policiais sempre por aqui como ponto de apoio para o nosso bairro, porque a polícia sempre está por aqui. Mas se a gente tiver a polícia aqui 24 horas, é melhor ainda. Após esse fica o meu pedido, mais um pedido aqui para o bairro da Coab, que a gente, que o senhor prefeito, nessa situação aqui, para que se resolva, ele já me garantiu que vai estar dando uma reformada, e fica o meu pedido ao 8º BPM, segurança para todos os moradores da Coab, que a gente tenha mais segurança aqui nessa área de lazer do nosso bairro. Curta a nossa fanpage e compartilhe as nossas postagens. Até o próximo vídeo.